usando táticas pro player hoje com a galera de Ribeirão e região. Prepara que a bala vai comer. Ah, passando lá, lá na frente, onde estão? Pra lá da grade, ó. Eles estão passando pela direita, lá na grade. É, tá muito ruim de eu ver também. Sempre chego mais cedo, analiso o terreno e preparo uma boa estratégia. Galera, aí. Brabo, hein? Nossa, que bala! Na lapa. Ele tá com o médico lá, viu, Astão? E nosso esquadrão bem posicionado tem total controle aí da situação. Não deixamos os inimigos sair da base. Não saiu. Aqui eu faço limpo. Meu Deus, meu Deus. Ai, quase que me acertou. Ai, ai, ai. Os inimigos já estavam na casa laranja aí da frente. Médico! Tira. Opa! Na sua arma, Washington. Vai, você vai ter que puxar o Washington também. Lá, Cris, ó. Eu também. Olha lá, o cara vai te matar aí, Alexandre. Sai daí. Olha lá, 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 vai, Osto, vai, Osto, vai, Osto. Boa. Tentei mudar o local, mas a melhor estratégia ainda era ali. Ai, carai.
só sem grudar. Ai, mas é, tá cheio de mato aqui também, filho. Ó. Ai, tá lá no cu o mato, filha da puta. Aí sim, hein, Marinho? É. Aí você fala assim pros caras, não, só tira a foto. Não vai falar, hein? Não consigo ver alguém. Não vi ninguém até agora. A janela da casa? Apesar do nosso time ser um time de defesa, partimos para o ataque. Vai. Vamos lá no cu, velho. Ele é tudo vermelho? É. Deixa eu abrir esse aqui, Murilo. Eu passo aí. Aí, ó. Uma pistola. Olha lá, caiu. Ah, ficou danadinho pelo jeito, coitado. Ficou bem na cara. Fala, rapaziada, beleza? Quero agradecer pelo esse game aqui numa fazenda em Ribeirão Preto. A convite aí da galera de Ribeirão. Game top, zero ocorrência. Foi muito bom, muito divertido. Galera se divertiu bastante. Esquadrão de sniper brabo, Washington. Sempre nas melhores operações. Você curte essas operações de airsoft pelo Brasil? Esqueça de conferir se é inscrito no canal. Se não, se inscreva, ativa o sino. E é nóis, nos vemos na próxima missão. Prepara que a bala vai comer. Fica agachado e quieto, não levanta e não vai correr. Fuzileiro, sniper e a bala vai comer. Então corre, vai, recua agora. Fuzileiro tá chegando, vai te colocar de fora. Então corre, vai, recua agora. Fuzileiro tá chegando, vai te colocar de fora. Vai, vai. Fuzileiro, sniper.